Se aí for o resultado final, pessoal, daquele desenho lá que eu tentei fazer lá das abóboras de Halloween, né? Só que eu acho que eu tentei colorir, só que eu não sou muito bom pra tá colorindo as coisas assim, gravando, sabe? Aí eu achei que não ficou muito bacana o resultado. Como eu disse, eu não tenho muita prática pra tá colorindo, pra fazer uns efeitos legais aí. Foi assim que ficou os desenhos. Pra falar bem a verdade, eu acho que uma criança ia colorir muito melhor do que eu, mas resolvi gravar e tô postando o vídeo mesmo assim. Talvez na próxima oportunidade eu faça o mesmo desenho, tente colorir eles de novo, né? E praticar um pouco pra ver se fica melhor daí da outra vez. E com os erros e acertos aí a gente vai melhorando cada desenho aí. Então, deixa aí meu muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Curta, comente, compartilhe, se inscreva aí abaixo na Dragon Desenhos. Deixem aí abaixo a opinião de vocês. O que vocês acharam? Se devo fazer esse desenho de novo e tentar colorir ele de uma forma diferente para ver se fica melhor? Eu vou estar lendo os comentários aí e vendo o que eu posso fazer, beleza? Então, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!